vocês vão conhecer uma emissora FM, que é tão parecida quanto a AM, porém com menos equipamentos. Vocês vão conhecer agora, que inclusive são 5 para o meio-dia, do dia 25 de dezembro de 1990, e nesse momento eu estou fazendo o programa na Rádio Morena FM. E eu convido vocês para vir assistir como é que a gente faz um programa de FM aqui na Bahia. Agora vocês vão conhecer uma emissora FM, que coincidentemente, repito, eu estou fazendo o horário agora, ou até 1 hora da tarde. Estou aqui desde as 9 da manhã, cara. Brincadeira, hein? Bom, aqui é FM. Tem todo o sistema de deck, uma parafernália de equipamentos, equalizador de som, câmara de eco. Aqui são equipamentos, são instrumentos para que a voz do Brasil, que vem via Embratel, entre no ar. E uma série de outras coisas, telefone no ar. E nesse momento eu vou dar uma paradinha. Vocês vão ver agora como é que fala em FM, se vocês não conhecem. A música tá acabando e eu tô com fone aqui pra ter o retorno. Rádio Morena em clima de tropicalismo no dia 25 de dezembro de 90. Meio-dia! Não, 12 minutinhos pra o meio-dia. Festa no seu rádio. Morena FM. Bom dia pra você. De vez em quando, acontece desses errinhos que aconteceu agora, mas isso eu explico. É falta de atenção mesmo. É que de repente eu não tô acostumado com muita câmera na minha frente. Aí a gente fica um pouquinho nervoso, essa coisa toda. Mas isso é natural. O rádio tem uma diferença de televisão. É que televisão tem o tape. Toda a programação praticamente é gravada. E rádio não, rádio é ao vivo. E qualquer erro da gente, o ouvinte percebe automaticamente. Não tem como a gente retornar. Bom, só para explicar aqui rapidinho. A FM funciona com 2 decks. A gente rola o som por aí. A Morena só usa disco, dificilmente usa o cartucho para música, porque a qualidade é melhor dos discos, naturalmente. Nós utilizamos 2 cartucheiras, que é justamente para jogar o comercial. Vou tocar aqui uma vinhetazinha para vocês ouvirem. Uma é a vinheta da Rádio Morena aqui. Já coloca aqui no áudio. Escuta aí, vê se dá pra escutar, tá? Vamos lá. Rádio Morena FM 98.3. Então é mais ou menos assim que funciona a FM aqui na base do cartucho. Agora tem mais outra cartucheirazinha que eu vou mostrar pra vocês. Rádio Morena 98. É só sucesso. É isso. Só que existe uma diferença da FM para a AM. É que na FM o locutor é o operador. No caso da rádio regional, vocês viram lá o locutor sendo operador, porque aquele rapaz é excêntrico, ele consegue fazer as duas coisas ao mesmo tempo lá na regional. Rádio AM, a coisa é mais complexa, tem telefone no ar, tem carta que atende, tem ouvinte que chega, você tem que tratar bem uma série de coisas. Na FM não, o movimento é menor. E você pode observar que lá dentro da sala de programação já tem gente lá para observar a gente. Quer dizer, dificilmente aqui fica sem gente para observar. Todo mundo quer conhecer um locutor de rádio, é um sonho de qualquer pessoa. Eu acredito que você que mora na cidade grande também tem essa vontade de conhecer o seu locutor preferido. E aqui no interior, a coisa é mais intensa ainda. Todo mundo quer conhecer um locutor. Às vezes pensam até que a gente não é de carne e osso. Né? Daqui a pouco eu vou dar outra faladinha para vocês escutarem e terem uma noção mais ampla de como funciona a emissora FM. Aqui são as propagandas da rádio, junto com as vinhetas que nós utilizamos diariamente. Tá? Essa Rádio Morena FM, aqui para entrar no ar. A música está acabando, o cartucho já está no ponto. Eu dou uma olhadinha para ver se a música está acabando mesmo. Ah, aqui a relação dos comerciais. Olha o tamanho de comercial que tem aqui na rádio. A música está acabando, vou entrar no ar. Ricardo Chaves na Rádio Morena, o som dos anos 90. Meio-dia e 15, em clima de festa pra você, hoje, 25 de dezembro de 90.
FM a gente geralmente fala pouco, no máximo 5 segundos. Isso é uma determinação da própria direção da rádio, para não encher muito o ouvinte. Então dificilmente o ouvinte sai do ar. Né? Então agora mesmo é uma programação especial, hoje é 25 de dezembro. Então a direção resolveu colocar um clima de tropicalismo, um clima só de música baiana. Por isso que a gente só tá tocando lambada, fricote, deboche, pagode, samba, um bocado de música aí que a baianada gosta. A baianada gosta. Então é isso aí. Sem intervalo comercial. Agora mesmo, uma hora sem intervalo comercial. Até uma hora da tarde a gente não vai tocar comercial. O pessoal que tá no barzinho, o pessoal que tá na beira de piscina, porque aqui no interior não tem praia, né? Então é piscina. O pessoal que tá na piscina. Tem sítio mineral. Isso. Tem Caldas do Jô, que a gente tem uma audiência muito grande lá. Muitos turistas vão pra lá. Então a gente atinge todo esse universo. Nós vamos também até o interior de Sergipe, tá? Então é isso aí. Eu acho que deu para vocês terem uma ideia de como funciona uma emissora de FM. E eu espero que vocês fiquem satisfeitos com essa demonstração da gente, tá certo? Felicidades. E um próximo encontro, no próximo vídeo que a gente vai fazer sobre o Teatro Castro Alves, sobre como funciona o Teatro Castro Alves. Depois então a gente vai pro shopping Iguatemi mostrar como funciona todo o sistema do Iguatemi. Porque você vai pro Iguatemi e não sabe que para ter aquele conforto várias pessoas são envolvidas para trabalhar. Então vocês vão ver como funciona um shopping, como funciona um teatro. E breve a gente vai mostrar para vocês o dia a dia de um hospital. Coisa de louco. Próximo encontro e até lá. Um grande abraço.